quem sabe mais de Copa do Mundo? Cruzeirense, atleticano ou americano? Quiz do AE na área. Qual é o maior artilheiro de todas as Copas? Opção A, Pelé. Opção B, Ronaldo Fenômeno. Opção C, Miroslav Klose. Essa eu sei, é o Miroslav Klose. Essa foi 14 ou 15 que eu lembro. Ronaldo tinha. Miroslav Klose da Alemanha. Ah. Letra C. Klose. Essa aí é da minha época, pô. Essa aí dá pra ver. Moçada tá indo bem, hein? Sopraram pro Gabriel, hein? Sopraram que ele olhou pro lado. Sopraram pro Gabriel. Ele olhou pro lado lá. E a torcida vai.